Oi, meus amores, tudo bom com vocês, gente? Começo o vídeo já dessa rotina, tá? Vou fazer um pré-poo com esse creme da Elseve, que é o anti-corte, tá? E vou fazer um pré-poo aqui rapidinho com vocês, que hoje eu vou fazer, gente, uma receitinha caseira, tá? Então, mas antes de preparar ali os ingredientes que eu vou usar, vou estar fazendo esse pré-poo. Vou passar aqui, né, em todo o comprimento do meu cabelo e pontas. Antes de lavar com shampoo. E depois eu vou preparar a receitinha, tá? Caseira junto com vocês que eu vou fazer. É uma receitinha caseira e voltada para combater o ressecamento dos fios, tá, meus amores? Vocês me pedem muito, né, esse tipo de receitinha caseira para cabelo ressecado, né, para cabelo fraco, enfim. Essa receitinha, gente, ela ajuda aí, né, em todos os sentidos, tá? Tanto para combater o ressecamento e também vai ajudar aí a dar uma fortalecida nos fios fracos, tá? Quebradiços. Então é muito bom. Porque cabelo ressecado, né, é sinal aí de cabelo que está quebrando e está fraco. Então quando a gente consegue aí, né, melhorar o aspecto do cabelo ressecado, ajuda bastante a fortalecer os fios. Então agora eu vou deixar aqui de 10 a 20 minutinhos, tá? Para prender e vou, enquanto isso eu vou preparar aqui a receitinha junto com vocês, tá bom? Então, meus amores, eu vou estar usando essa máscara da Novex, que é a máscara Pitaya Goldberry, tá? O meu cabelo ela é feito aí de bastante hidratação, com uma pegada de restauração, então ela é muito boa, gosto bastante. Ela é uma máscara assim branquinha, ó. Então gosto muito dela, tá? Então agora eu vou mostrar para vocês aí o que que eu vou usar junto com a máscara. Eu vou pegar aqui 2 colheres da máscara. Pro meu cabelo é suficiente, lembrando que essa colherzinha minha é pequena, tá, gente? É uma colherzinha aí, tipo de sobremesa, então pro meu cabelo está ótimo. Se você for fazer na sua casa, você mede aí de acordo com o seu cabelo, tá? Vou estar usando também a glicerina, que é maravilhosa aí pra doar hidratação, pra reter aí, né? Pra puxar a umidade do ar e levar pros nossos fios. Então ela vai hidratar bastante. Amo receitinha com glicerina, gente. Ajuda muito aí a combater o cabelo, a combater o ressecamento dos fios. E também o soro fisiológico, que também vai doar muita hidratação, vai dar aí, né, uma ajuda, vai ajudar aí a manter o cabelo hidratado, a regular o pH dos fios, né? Então, gente, eu amo hidratação caseira com soro fisiológico, que ele hidrata muito. Vou colocar 2 colheres do soro fisiológico, que eu já acho aí que é suficiente, tá? 2 colherzinhas. E vou misturar tudo e vou colocar também uma colherzinha do mel, tá? Mel, essa marca aqui, né, não é uma marca específica, pode ser qualquer mel. Mas, gente, ajuda muito também a hidratar. O mel tem muitas vitaminas, né? Vai doar muito brilho. Gente, amo receitinha com mel. E vai aí também, né? Fortalecer os fios, tá? Pra vocês aí que me pedem receitinhas, que o cabelo está fraco, quebradiço, gente, o mel é muito bom. E para selar aí todo o nosso tratamento, né, nessa receitinha caseira, eu vou colocar o vinagre de maçã, tá, meus amores? Vou colocar aí uma colherzinha bem cheinha do vinagre de maçã, que vai ajudar aí também a doar brilho e a selar aí todo o tratamento nos nossos fios. Então eu amo, porque vai doar brilho, vai deixar o cabelo bem selado. E cabelo selado também é cabelo aí que não vai ficar ressecado, tá? Então, receitinha caseira que deixa o cabelo selado é top. E o vinagre de maçã vai auxiliar aí nesse sentido, tá? Vai dar brilho, vai selar as cutículas, maravilhoso. Então, misturo tudo e vou aí aplicar nos meus cabelos, tá? Vou esperar o pré-poo agir aqui, uns 10 minutinhos, 10 a 20 minutinhos, e vou aplicar aí nos meus cabelos. E se você gosta desse tipo de vídeo, deixa um like, tá? E para você que está chegando agora, se inscreva no canal, vem fazer parte dessa nossa família. Então, meus amores, já lavei meu cabelo por 2 vezes com esse shampoo da Elseve, que é o Hidra Hialurônico. E agora eu vou aplicar aqui a receitinha dos meus cabelos, gente. Então, eu vou dividir aqui o meu cabelo e vou aplicar, vou enluvar bastante. E vou deixar aí de 20 a 30 minutinhos no meu cabelo. Ela ficou uma receitinha bem levinha, gente, bem gostosa de enluvar. Vocês vão ver aí, ó, quando eu começar a aplicar, tá vendo? Desliza bem fácil no cabelo, gosto muito.
Gosto bastante de estar fazendo receitinha caseira e vocês me pedem muito, né, para mim estar trazendo receitinha caseira aqui no canal. Receitinha caseira para cabelo ressecado, para cabelo quebradiço, para cabelo fraco. E produtos também, né, vocês me pedem muito aí. E na medida do possível, né, eu vou trazendo para vocês. Então, essa receitinha caseira é muito boa para quem está aí com o cabelo ressecado, poroso, cabelo fraco, vai ajudar bastante, tá? E você pode estar fazendo aí até uma vez na semana, porque é uma receitinha caseira de hidratação, tá, gente? Podem ver que eu não coloquei nenhum óleo vegetal, tá? Só mesmo em mais produtos hidratantes. Então é muito boa, gosto muito. Ou a cada 15 dias também você pode fazer, intercalar aí, né, com seus produtos, vai ajudar bastante. E meus amores, falar com vocês também a partir de semana que vem, tá? Vou estar trazendo aí os vídeos do nosso projeto Pocahontas. Essa semana ficou um pouco corrido para mim. E também, né, eu estava esperando chegar aí os últimos produtinhos que eu comprei pela internet, que ainda não tinha chegado. E agora já chegou. E eu pretendo sim fazer um vídeo, tá? Agora, no final de semana eu vou gravar. Vai ser só no final de semana que eu vou conseguir gravar para vocês. E semana que vem eu vou liberar aí, tá? Os vídeos falando, né, do nosso projeto, como que vai ser, quanto tempo vai durar, os produtos que eu vou usar, enfim. Vou contar tudo para vocês, tá bom? E as meninas aí, né, que estão junto comigo no projeto, a gente vai começar aí com tudo o nosso projeto Pocahontas, pra gente ficar aí cada vez mais cabeludas. Amo. Então é isso, meus amores. Ó, já eluvei bastante aqui, ó. Tá vendo? O cabelo está todo aqui na receitinha, gente. E vou aguardar aqui agora o tempo de pausa e já volto com o resultado para vocês, mostrar para vocês aí o que eu usei para finalizar, tá? Então, meus amores, esse foi o resultado. Cabelo muito soltinho, muito levinho, muito hidratado. Podem ver, ó, não tem ressecamento nesse cabelo, gente. Eu amei. Está muito soltinho, meus amores, muito brilho. Então, meus amores, eu gostei muito. Ele está assim um pouco amassado, tá? Atrás, porque ele estava preso. Então, ele ficou assim um pouco amassado. Mas vocês conseguem ver, né, que ele está muito soltinho, muito hidratado e muito brilhoso. Eu amei. Agora eu vou mostrar para vocês o que eu usei para finalizar. Eu usei o Cicatri Renove da Elseve. Deixei secar natural, fiz uma pranchinha na raiz e depois eu finalizei com esse olhinho de argan da Lola, tá? Esse finalizador da Lola nas pontinhas. Então é isso, meus amores. Eu gostei bastante. Espero também que vocês tenham gostado. Se você fizer aí, depois conta pra mim o que você achou. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Um super beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!